Fala, gente. Então... Estamos aqui começando a nossa roda de conversa que a gente faz Eu que agradeço o espaço, né, para a gente poder estar falando. Sou presidente de um dos partidos pudesse falar. Político, né, registrado no Brasil, nosso nome é Unidade Popular. No Brasil, inclusive, que inaugurou essa luta das casas de referência das mulheres, né? E também o movimento Luta de Paz, que é uma corrente sindical combativa, né, da turma do movimento sindical, que entende que a greve é o fundamental. Então, essas organizações, junto com muita gente que foi de outros partidos, que não se via representada, e muita gente que não foi de nada, né, e que também não via perspectiva nos atuais partidos existentes, ou no processo de construção da UP. Nós fomos coletar assinatura debaixo de uma legislação altamente autoritária, por que não, né, antidemocrática, porque ela até contraria, de certa forma, a Constituição, que prevê a livre organização partidária. É muito difícil formar partido no Brasil. Inclusive, vários chegaram a dizer que a gente era maluco de fazer isso, que a gente não conseguiria. Mas o que a gente fez? Foi justamente para esse povo perdeu a perspectiva nesse último período. Nós fomos para a periferia, para os bairros pobres, para as vilas, para as favelas, para as ocupações, coletar assinatura. E, no primeiro momento, confesso que a gente foi até um pouco ali na dúvida, né, porque dizia que o povo não queria saber de política. E, assim, confirmou que vinha debatendo que, pelo contrário, as pessoas estavam e estão até hoje muito indignadas com boa parte dessa política institucional que hoje está com os partidos, com boa parte dos partidos que perderam esse contato direto, né, com o povo pobre, com a classe trabalhadora, mas acreditam em perspectiva nova, né? E foi assim que a gente foi recebido. E conseguimos coletar 1.200.000 assinaturas, fazendo uma política sem depender de apoio de banqueiro, de empreiteira, de grandes empresários. Nós fizemos uma campanha, inclusive resgatando alguns princípios que a gente acha fundamentais da esquerda, que é a militância voluntária, que faz política porque acredita, não é por dinheiro, mas porque acredita, que entende que política é um instrumento para transformar a vida e pode ser usado para o mal, né, como o Bolsonaro faz, como os fascistas fazem, mas pode ser usada também para o bem, para melhorar a vida das pessoas, para modificar a vida de milhões, e nessa energia, nessa ideologia, né, resgatando o princípio, nós não somos uma nova esquerda, nós estamos resgatando princípios que nunca deviam ter sido abandonados. Claro, dialogando, né, permanentemente com o que está acontecendo no presente, com as novidades importantes, né, com a articulação da juventude, dos movimentos das periferias, né, muito importante, das mulheres, né, sendo extremamente protagonistas do processo, e o povo na frente também, porque olha aí, presidente de partido preto, que mora na periferia, tá aí, sou eu estou aí, estamos aí, né, e depois de coletar 1.000 assinaturas, a gente conseguiu que 500 mil dessas fossem reconhecidas pelo TSE, né, foi uma batalha hercúlea, porque a gente teve que fazer isso em 2 anos, eu falo que é antidemocrática, porque limita, torna muito difícil organizações populares, porque as de direitos, que têm muito dinheiro, vão conseguir. Embora também é difícil, porque o Bolsonaro tentou montar o dele aí e deu com burros na água, né? O partido dele não saiu, mesmo com o apoio de grandes empresários, vários militares, né? Apoio de grandes igrejas, e não conseguiram. Então veja que não é uma tarefa simples. E nós conseguimos realizar. Fomos registrados em dezembro do ano passado, né? E a UP está se desenvolvendo. É um partido que está crescendo muito nesse último período, né? Nos identificamos como um partido popular, partido, inclusive, antifascista, antirracista, né? Um partido, inclusive, que se propõe a resgatar também a bandeira do socialismo, que é fundamental o debate para a superação desse sistema capitalista, que eu acho que ao longo do nosso papo aqui a gente pode desenvolver um pouco mais. E, enfim, estamos nos preparando agora, participando de todas essas lutas que estão acontecendo e, ao mesmo tempo, né, uma obrigação também nos preparando para a luta eleitoral, né, de 2020, que se dá em condições muito difíceis, né? Você também está acompanhando muito mais que a gente, né, que já está aí no parlamento e sabe das imensas dificuldades que nós estamos tendo debaixo de uma pandemia como essa, um governo irresponsável, antivida, antipovo, né, como esse, mas com muita perspectiva positiva, porque eu acho que quem luta, né, os lutadores e lutadoras desse país, tem que ter um otimismo muito grande naquilo que faz, porque nós estamos do lado da verdade, da justiça, da vida, né? Então nós não temos que ter defensiva nenhuma naquilo que a gente faz. E é muito legal que a nossa militância se orgulha, Elisa, da UP, falar que é de partido sim, ir para o meio do povo e divulgar nossas ideias. Isso é uma coisa assim que está nos contagiando de muita energia revolucionária, né? Então a gente está vindo dessa jornada de ontem e eu estou assim bastante empolgado aí, né, com a grande ofensiva que o movimento popular fez e que estava também, né, participando ativamente. Léo, antes de te perguntar sobre um balanço de ontem, né, eu já sei a resposta, mas talvez pessoas que estejam nos acompanhando aqui não saibam. O que foi vitoriosa, que teve à frente o presidente Salvador Allende, né? E foi um dos grandes movimentos populares que conseguiu deter durante um período, né, a escalada fascista, né? E que, infelizmente, veio a perecer num golpe de Estado extremamente violento, né, que Pinochet assume, e uma das ditaduras mais sanguinárias, né, da América, que foi no Chile. Então, nós estamos resgatando essa experiência extremamente importante, né? Inclusive aprendendo com os acertos e com os erros, né? Uma questão que é muito importante para nós da esquerda é não sermos nutridos pelas ilusões institucionais, né? Embora atue na institucionalidade, isso é uma questão assim de fundo, né? E muito esse debate, a questão do parlamento está superada, é um absurdo, quem atua aí está se vendendo. Isso não é verdade, porque deputados combativos como você mostram que tem jeito, sim, de atuar nessa institucionalidade. E o problema é se atua ou não. Claro que, para nós, uma greve é sempre mais importante. Uma jornada de luta como essa que se iniciou há dias atrás e que ontem, um momento de impulsionamento muito grande no Brasil, claro que isso é muito mais importante que o mandato parlamentar. Agora, não se trata um contra o outro. O grande desafio da esquerda é saber juntar as duas coisas. Esse é um grande desafio. Um dos resgates históricos que nós precisamos fazer é a unidade entre o trabalho institucional, parlamentar, legal, com as lutas de rua, com a mobilização popular. Acho que a idade disso é muito forte. E, claro, os nossos inimigos vão fazer uma grande campanha antipartidária, né? Justamente porque quem está no poder, eles pouco importa, porque eles já têm vários partidos à disposição deles. Agora, nós que lutamos, nós explorados e oprimidos, temos a importância muito grande de se organizar politicamente, né? Temos instrumentos que permitam que a nossa luta seja muito mais consciente, né? Que ela tem início, meio e fim. Então, acho que são grandes desafios que a gente tem. Desculpa me alongar aqui, porque você falou da unidade popular e foi uma experiência, assim, muito importante, né? De unidade, inclusive, da esquerda, porque nós estamos aqui falando da UP, mas não somos donos da verdade, né? Nós temos que saber trabalhar em unidade com as forças populares, com os mandatos combativos, como o caso do seu, né, que trabalhamos conjuntamente aí no Rio e no país, né, porque mandatos como o seu acaba tendo uma dimensão nacional, né, pela importância. E vejam como isso que eu estou falando é importante, os poucos parlamentares que se colocaram aí para ontem. Veja que absurdo que é, né? Que falta de compromisso, de entender o momento que nós estamos vivendo, né? Os mandatos, eles servem para quê, né? Se nos luta do ponto de vista da esquerda, se for para a direita é outra coisa. Agora, para nós da esquerda, o mandato tem que servir para fortalecer as lutas populares. Se não servir para isso, não serve para mais nada. Acho que isso é uma questão de fundo, né? Esses partidos, nós partidos, somos instrumento da luta popular. Partido de esquerda é isso. Se não servir para, então, está superado historicamente, né? Tem que fazer outra coisa da vida. E nós estamos num trabalho de reorganização, de rearticulação da esquerda, solo, não de conciliação, um polo da gente abaixar a cabeça para isso que está aí, tentar dialogar com fascista, tem a menor possibilidade, a história nos ensinou, não é porque a gente não quer, não, nós queremos dialogar com todo mundo, mas é impossível, eles não existe possibilidade de dialogar com grande capital quer super explorar o povo, nós queremos a vida. Então, é outro caminho, é um enfrentamento. Política não é todo mundo vai pensar igual e nós vamos estar todo mundo abraçado e feliz, né? Não, infelizmente, não funciona assim. Tem lados opostos. Existe necessidade de enfrentamento. E, nesse aspecto, quem vence é quem consegue mobilizar a maioria. E aí, acho que esse é o grande esforço nosso, rearticular a esquerda para ela influenciar acontecimentos, para ela ter força suficiente de deter qualquer escalada antipopular que está em curso, como os fascistas, mas não só isso, a ofensiva de retirada de direito, né? Nós temos um papel muito importante para esse próximo período. Léo, nessa linha, eu queria saber qual é o balanço que você faz dos atos que aconteceram ontem no Brasil, nas mais variadas regiões, pelo menos 20 capitais, atos antirracistas, antifascistas. Glauber, eu falei que estava muito feliz com isso que aconteceu nesses últimos dias, essas grandes mobilizações, e eu quero começar conectado, dialogando com o mundo. Acho que assistindo aí os meios de comunicação e está vendo, assim, nos Estados Unidos há um grande levante popular do povo pobre, do povo negro, né? Que se revolta contra o racismo, que é o irmão siamês do fascismo, né? E esses dois são filhos unidos do capitalismo, então temos que lembrar isso, né? Essas lutas se conectam, porque eu estou vendo gente quem é antifascista, menospreza racial, isso, gente, nós temos que unificar isso, são lutas semelhantes, nós temos que estar unificando o conjunto dessas lutas. E a gente vê com muita energia o que aconteceu no Reino Unido ontem, os caras derrubaram a estátua de um mercador de escravos, né? jogar lá no Rio, aqui, demonstração de força do movimento popular na Espanha, Portugal, França, Bélgica, né? Então, há uma contraofensiva mundial que começa a se rearticular contra o fascismo. E aí, Glauber, eu quero dialogar muito com esses setores que têm uma visão muito pessimista nesse último período, derrotado. Realmente sofremos uma derrota eleitoral no Brasil, isso é uma realidade, mas isso não explica toda a luta de classes, né? E estou falando porque a avaliação que nós da UP fazemos é que a gente vive um acirramento da luta entre as classes sociais, o que a gente chama de luta de classe. Trata de uma oposição mais radical, a gente vive uma crise econômica muito violenta, e com a pandemia ela se aprofunda, ela se torna extremamente radical. Então, esse embate de opiniões na sociedade ele vai se aflorar de uma forma muito forte, que é o que está acontecendo. E eu falo de visão pessimista porque alguns, vendo os avanços das classes dominantes, né, que elas estão aí para explorar, para aumentar a exploração, para fortalecer ainda mais, né, as posições deles, e como eles estão no poder, né, então eles têm os meios de comunicação à disposição deles, né, domínio do aparato estatal, né, repressor, então dá uma impressão, uma aparência, e nós que lutamos precisamos saber observar a aparência, a essência das coisas. A aparência é que eles estão vencendo, estão ganhando, que são onipotentes, que são absolutos, né, e que, inevitavelmente, estão caminhando para um golpe, e resta a gente se defender do jeito que der, se segurar dentro de casa, que os caras já tomaram tudo. E, assim, eu acho que a gente tem que ter um cuidado muito grande de observar o que está acontecendo. O exemplo dos Estados Unidos, de novo, acho que ele é muito importante para nós aqui, né? O lado de cá também reage, né? Esses escravos, esse conjunto de nós escravos, uma hora a gente se revolta contra a escravidão, a história nos mostra isso. E, primeiro, alguns que têm, não sei se o termo é coragem, né? Mas vão ter um pouco mais de disposição para se colocar à frente, né, vão assumir uma certa vanguarda e vão puxar os demais. Acho que os atos de ontem foram muito importantes para mostrar, porque tinha um terror aí sendo colocado, né, que a gente ia para a rua, ia ser ali pego no Arapuca, os fascistas recuaram das ruas, porque estavam preparando o Arapuca, nós íamos para a rua, ia ter quebradeira, ia justificar então. Claro que isso faz algum sentido para os caras, é óbvio, eles querem oportunidades para dar um golpe, mas a questão é que eles recuaram ontem das ruas, não foi por nada. É porque eles viram que não tem correlação de força para nos deter. Nós íamos escorraçar os fascistas da rua ontem. Isso que ia acontecer se o Bolsonaro convocar os seus para poder ir para a rua. Não dá para observar isso. Os atos nossos foram muito maiores. E aí, aquela crítica que eu fiz à institucionalidade, eu quero chamar a atenção para ela agora, porque onde nós somos mais fortes que eles? No parlamento? Aí você pode dar uma aula para a gente aqui, dando uma aula para mostrar que não, lá a gente enfrenta, lá a gente faz o enfrentamento, lá você e outros ali, poucos, né, infelizmente, são vozes nossas do enfrentamento, de dizer o que as ruas, o que o movimento popular quer. Agora, onde nós somos superiores e sempre fomos superiores a eles? As ruas. Acho que isso é uma questão de fundo. E a questão ainda da visão pessimista, Glauber, nos lembremos, 89 de pessoas não votaram no Bolsonaro. Será que a gente esqueceu disso? É a maioria. Onde estão essas pessoas? Né? Que a gente fica aí numa ideia que a periferia votaram uma parcela, porque a outra nem foi lá, meu irmão. Nem foi lá, porque nem acredita em nada disso que está. A gente precisa observar isso. Perdeu a perspectiva que tá, disse daquela coleta de assinatura, uma coisa que nos ensinou isso, esse contato direto com o povo, é perceber esse movimento que estava acontecendo, né? E é importante lembrar também que esse suposto avanço, aconteceu um avanço, uma ofensiva dos fascistas, né, da extrema-direita, aconteceu justamente pelo recuo da esquerda, que se perdeu nesse caminho institucional e esqueceu o que é central para nós, para fazer o enfrentamento, que, inclusive, agora não esqueçamos que esse governo, que os 89 milhões não votaram nele, que ele está perdendo popularidade. Essa É só olhar, Bolsonaro não construiu nenhum hospital, gente. Nenhuma universidade, escola, não gerou emprego, entendeu? Não iniciou os graves problemas que o nosso país vive, né? Não mexeu em nenhuma estrutura, inclusive é um governo que descambou para imensa corrupção. Todo mundo está vendo isso, todo mundo não, mas uma parcela cada dia maior do nosso povo está vendo isso. Ele entrou no esquemão dos acordão do Centrão, do toma lá da cá, nunca deixou, mas agora ficará, né? Então, é um governo de fascínora, inclusive, que quando ele fala desse brilhante urso, esse fascista, né, foi um cara, o grupo dele, né, ele perdeu a luta política dentro da ditadura. Esses caras queriam matar, acham que a ditadura matou pouco, eles acham que tinha que matar 30 mil. Esse discurso do Bolsonaro corresponde a esse que uma parte está nas Forças Armadas, no alto comando. Não vamos achar aqui que todos que estão nas Forças Armadas são fascistas, porque não são. Inclusive, trazer o campo progressista. Isso é. Agora, esse campo progressista vem para o nosso lado como? Com a gente demonstrando força aos milhões nas ruas. E, por fim, daqueles que ficaram na dúvida, né, tem uma pandemia, como é que eu faço? Olha, nós não incentivamos ninguém que é do grupo de risco, ninguém que tem contato com o grupo de risco aí para as ruas, que é consequente, né? Agora, a questão é, infelizmente, essa luta de classe que eu estou falando, infelizmente, ela não escolhe o melhor momento para se manifestar, né? E, geralmente, ela se manifesta de formas extremamente violentas. Então, nós temos que ter uma capacidade de saber lutar debaixo de condições difíceis. Companheiros, companheiras, aos milhares, souberam lutar debaixo do nazifascismo. Souberam lutar, inclusive, aqui no nosso Brasil, no período de 64 a 80, debaixo de uma ditadura muito sanguinária, repressora, e lutaram. Nós, lutadores e lutadoras, temos uma tarefa que é saber debaixo de quaisquer situações, inclusive de uma pandemia. Agora, que a gente acuou os fascistas ontem foi mais uma etapa do processo de luta. Então, está vencido? Resolvemos o problema? Claro que não. Aí, trata da gente preparar novas jornadas, com mais força, com mais energia, com mais organização e com mais mobilização. Agora, ontem foi muito importante para o seguinte, nós quebramos gelo, viu? Essa ideia aí que falava que o bicho ia pegar, tá bom, pegado deles lá, porque para o nosso... Foi muito bom, saímos fortalecidos, né? Aqui, você vê, capa de um jornal aqui conservador, jornal que se... Planas periféricas não é um bom exemplo, não, expõe mulheres aí, né? Enfim, esse jornal chama Super aqui, ó, vai estar na capa aqui, ó, eu aqui na capa dos protestos. Esse cara tem que falar, entendeu? E no Brasil todo, matéria que saiu na Globo, no Fantástico ontem, né, nos grandes meios de comunicação, mostrou nossa luta, né? E nós somos muito maior, mostrou lá, os poucos que foram aí dos fascistas para a rua, eram muito minoritários, né? Então, eu acho que é hora agora da gente se preparar, né? Com muitas... 17, se anunciam 17 milhões de desempregados. Não falta oportunidade da gente mobilizar esse povo e lutar por um mundo melhor, por um Brasil melhor, enfim. Estamos do lado certo da história. Acho que isso é uma questão de fundo. Maravilha, Léo. Meu amigo, já partindo aqui... para o final, para a conclusão do nosso papo, eu queria que você falasse, você já começou a falar sobre isso, já iniciou aí a orientação, mas que a gente pudesse falar mais ainda sobre as nossas tarefas, as tarefas da esquerda brasileira num momento tão duro como esse que a gente está vivenciando, as tarefas de curto prazo e as tarefas que a gente tem que estar trabalhando para efetivamente fazer um enfrentamento à extrema-direita brasileira e, além disso, né, para que a gente possa fazer um enfrentamento a esse sistema de exclusão. Qual é, agora, aqueles que são os passos que quem está nos ouvindo e que acredita na luta política como forma de transformação, de revolucionar uma realidade tão dura, quais são os passos que, na avaliação da UP e na sua avaliação, Léo, a gente tem que estar se dedicando a eles. Beleza. Depois, acho que também quem está nos assistindo quer ouvir também qual você tem. Essa mesma pergunta que você fez. Eu acho que seria interessante também você falar. Mas, enfim, então, acho que uma questão assim, que também não vou a solução de todos os problemas do mundo, que muita coisa nós vamos encontrar na caminhada. Agora, algumas propostas que nós temos nesse processo, primeiro da gente observar que o novo está se gestando a partir das periferias. Nessa pandemia, é interessante que o povo vai encontrando os caminhos para superar essa situação complicada, né? E do seu jeito, da sua forma. E uma coisa muito interessante são as campanhas de solidariedade que surgiram aos milhares das favelas, das periferias do Brasil todo, que nós, inclusive, estamos fazendo também. Então, isso é um negócio importante. Essas campanhas que estão acontecendo, a gente ainda mais do povo. Então, uma coisa que a UP está fazendo é cair para dentro desse trabalho. Casa em casa, rua a rua, mesmo debaixo da pandemia, nosso povo não deixou de sair para a rua, gente. É importante lembrar que o governo, esse governo do Bolsonaro, impediu que o nosso povo fizesse quarentena. Foi impedido de fazer quarentena, né? Esse auxílio emergencial aí, a gente sabe que ajuda. Beleza, R$600 melhor do que nada. Agora, ele não resolve, né? Lembrando que o Bolsonaro propunha 200, e nós propusemos um salário mínimo, no mínimo, né? Tinha que ser pelo menos, até um pouco mais, R$1.200, né? Então, a gente sabe, pequenos e médios empresários estão a quebradeira geral, né? As micro e pequenas empresas estão quebrando, né? Por quê? Porque não tem apoio nenhum, né? E o desemprego crescente. A articulação, a proximidade com esses setores, com os setores mais populares, com a classe trabalhadora, acho que isso, ao meu ver, é uma questão importante. Popular campanha pelo fora Bolsonaro, materializar essa campanha de forma direta. É possível tirar esse governo, mas para isso, não tem ilusão que o STF ou essa Câmara, com maioria extremamente conservadora, reacionária, que votou reforma da Previdência, trabalhista, que quer colar nós, trabalhadores e trabalhadoras, mas que tem alguma contradição nesse campo democrático aí, uma parcela ali, tem. Agora, se foi empurrada pelas ruas, e nós temos condição de avançar. Então, fora Bolsonaro precisa ganhar força, né? Nas ruas, a partir das periferias, junto à claradora no Brasil. Então, acho que isso é uma questão de fundo também para a gente poder fazer, né? Outra questão também que eu queria jogar aqui é a importância de preparar as lutas populares, e aí eu falo dessa preparação, quem está nos assistindo, né? Sei que todos são organizados em algum partido, esse é um caminho. Nós temos que nos organizar ainda mais. O fascismo não vai ser derrotado com flores, né? Não vai ser derrotado com as hashtags, só com a nossa intervenção na internet, na comunicação. Isso é muito importante. Agora, entendamos que o mundo real, né, onde vão se dar os problemas, é fora daí. Então, essa preparação, a organização para a participação desses atos, ela é fundamental para preparar novos atos com mais organização e potência. Então, acho que isso são desafios que a gente tem também nesse próximo período. E, inevitavelmente, também vai ter eleição, né? Então, essa luta nossa, ela, inevitavelmente, a esquerda temos que nos preparar para esse enfrentamento também, que ele é desigual, mas nós também temos que nos preparar, né? Preparar nossas pré-candidaturas, né? Nossa organização também para atuar nesse campo. Agora, nós temos um centro, que eu já falei aqui, que são as mobilizações populares, né? A organização do movimento de esse enfrentamento devido, né? Nós até, inclusive, assinamos um pedido de impeachment, conjuntamente com outras organizações. Isso pode avançar se as lutas populares nas ruas impulsionar para isso, né? Então, tem espaços importantes que nos permitem avançar. E algumas bandeiras históricas, como, por exemplo, a auditoria da dívida pública, permite recurso, né? É uma coisa que está prevista na Constituição, nunca foi realizada, né? No período recente do Brasil, isso não foi feito, e é uma bandeira importante que permite recursos. Esse discurso que o Brasil está quebrado é porque os recursos vão para os banqueiros, né? Um montante muito grande. Só no início da pandemia foi 1,2 trilhão para os banqueiros. Então, aí realmente não vai ter recurso. Mas sempre foi privilegiado no país. Está na hora da gente privilegiar, garantir os direitos da maioria, né? Então, tem lugar para a gente poder cobrar, para ter isso, para investir nas áreas sociais, taxar grande fortuna. É outra medida extremamente importante que nós precisamos levar a fundo. É um de empresário que tem de bilionários no Brasil e eles têm que ser taxados, porque essa riqueza toda que eles têm foi extraída da nossa classe trabalhadora, super explorando o nosso povo, né? Esse retorno precisa acontecer, ele também é constitucional, precisa lembrar disso, está dentro da Constituição a previsão de fazer isso, mas é possível ser realizada com as mobilizações populares. E, por fim, considero que a questão do novo mundo ela está na pauta nessas ruas, no mundo todo. O socialismo ainda não. E quem pode fazer a conexão disso? Os setores organizados da esquerda consequente nesse mundo e nesse Brasil. Ao meu ver, levantar também essa bandeira de dizer que é possível outro mundo, que é um mundo sem exploração e sem opressão, é fundamental que a gente faça. Aí, Glauber, para dialogar bem com a realidade objetiva, é muito importante que a gente observe os países que partiram de revoluções, de iniciativas populares, né, que entraram no rumo do socialismo, mesmo que tenha alguns problemas hoje, mas tem estruturas ainda dessa organização social chamada socialismo. Atenção para Cuba, os índices de pessoas contaminadas, de mortes, é muito pequeno, né? Proporcionalmente, inclusive, ao tamanho da ilha. Um exemplo que a imprensa está tendo que falar do Vietnã, que não teve nenhuma morte por Covid-19. Os caras voltaram os estádios a funcionar o futebol porque conseguem fazer, é possível, gente. Isso que eu estou falando, é possível, seria possível, a gente não está sob uma pandemia do mundo. Quem impede ela não é o vírus, não é o capítulo. É muito importante lembrar disso. E mesmo iniciativas mais populares, que não estão no socialismo, mas de governos mais populares, como o caso da Argentina do nosso lado, da Venezuela, que segue o caminho de Cuba, olha o enfrentamento, o que eles estão fazendo, inclusive a partir da organização comunitária, que é outra coisa que nós temos que buscar aqui no Brasil, organização dos bairros. Quem melhor sabe como melhorar a vida do que as pessoas ali na rua, no bairro dela, as pessoas sabem o que precisa ser feito no seu bairro, na sua rua. Daí que tem que partir a nossa organização, por bairro, por região. O nosso povo tem que parar de ser subestimado. Glauber, eu estou muito feliz com esse processo, que eu estou vendo uma negrada, um povo, uma juventude rebelde, que nunca teve vez e voz indo para a rua, se colocando. E, às vezes, o negócio, assim, é meio uma reação, meio... que o pessoal, geralmente, não está muito acostumado dos movimentos tradicionais, né? Não está muito acostumado com a energia dessa turma. Eu queria lembrar aqui o grande Malcolm X. Jamais confundamos a reação do oprimido com a violência do opressor. E a gente está vivendo um pouco... Observemos isso. Esse povão vem do seu jeito, meu irmão. E se segurem, porque está ganhando consciência. E aquele negócio do samba, na hora que a turma descer do morro, meu irmão, aí se segura. E é o que está acontecendo. E o que é nosso papel da esquerda? Incentivar isso. Os milhares, o povão tem que ir, você que está nos assistindo, você da periferia, se organize, vamos para a rua, meu irmão, vamos lutar, mudar esse mundo. Claro, com todos os cuidados, porque esse discurso é igual, isso é balela, não é, olha, os atos nossos, a turma usa máscara, usa álcool em gel, entendeu? Tenta fazer o distanciamento na medida do nível, né? Mas são pessoas preocupadas com a vida, é para isso que nós estamos indo para os atos, entendeu? Então, enfim, desculpa me alongar aqui também, que eu queria te ouvir também, né? Toda vez que a gente tem a oportunidade também de ouvir um deputado combativo como você. Mas, meu irmão, não tenho... Assista, né? E eu considero, na linha do que você trouxe isso, que a nossa tarefa é transformar os 40% que já rejeitam o governo Bolsonaro em militância antifascista, antirracista e anticapitalista, com capacidade de defender um projeto de esquerda e que não tenha vergonha de falar em socialismo. Se a gente tiver vergonha em falar em socialismo, a gente não vai conseguir acumular força por uma modificação verdadeira da realidade, do que está aí colocado. Então, acho que essa é a nossa tarefa, e que bom que a gente está tendo a oportunidade de fazer essa construção em conjunto. Não como uma fala que vem aí exclusivamente a partir de um embasamento teórico, não, é a partir da realidade prática, da vida das pessoas, do que ela está vivendo, do que ela está sentindo, das agruras. É a partir daí que a gente constrói a nossa mobilização, né? Para não estar dentro de organizações sectárias onde nós só falamos para nós, não. Mas a gente pode, sim, ter organizações que consigam ser não sectárias, mas que tenham a capacidade de ser populares e radicais, no sentido de ir à raiz, né, daquilo que a gente está vivenciando, desse quadro, desse cenário de exploração. Eu falei isso numa entrevista que dei mais cedo. No domingo, a gente respeita, né? A gente já conversou sobre isso antes também, né, Léo? A gente respeita as diferenças táticas com aqueles que diziam não, não é o momento por conta do cenário da pandemia, aqueles que estão no nosso campo, né? Do outro lado, não, mas aqueles que estão no nosso campo que diziam não, não é o momento por conta dos efeitos da pandemia. A gente tem o respeito a essas diferenças táticas, porque são argumentos também colocados que merecem consideração, a gente não vai desfazê-los. Mas o dia 7 de junho, domingo, vai ficar conhecido historicamente como o dia em que os fascistas tiveram que correr, onde a mobilização antifascista e antirracista imprensou os fascistas e eles tiveram que recuar, tiveram que dar um passo atrás, né? E isso, do ponto de vista histórico, falando do que é a representação do governo Bolsonaro, que é o governo da morte, é um governo genocida, que está procurando de tudo para fazer com que as pessoas não consigam receber o básico para se alimentar e cumprir o isolamento social, é fundamental que a gente se estruture, né, como organização política, como trabalho de base, como força social para estar fazendo esses enfrentamentos. Eu queria agradecer demais por estar fazendo aqui esse papo, essa conversa contigo, e deixar aí os nossos momentos finais para as tuas despedidas. Muito obrigado, Léo. Um abraço a toda a turma também, a militância da UP, que está acompanhando, que acompanhou essa transmissão. Poxa, legal, Glauber. Bem, você fala, tem muito acordo, né? Fica um diálogo também em cima do que eu tinha falado. É isso, temos que arregaçar as mangas e dar continuidade ao trabalho de organização, de preparação para os embates, né, que estão por vir. Então, é importante lembrar disso. Tivemos ontem um ato, né, uma vitória parcial, mas a luta continua, né? A gente também foi legal, mas ó, se muito foi feito, né, como diria o poeta, mais vale que será. Então, nós temos ainda muitas tarefas, né, a serem realizadas, e a gente elencou aqui algumas. Estamos abertos para o diálogo, né? Acho que essa é a questão, né? Trocar ideias. Acho que no nosso campo nós precisamos trocar muitas ideias. A gente vem conversando, né, bastante. E, enfim, muito obrigado aqui pelo espaço novamente. Continue com esse mandato popular, combativo, esse deputado combativo que você é, uma referência. Nós estamos aqui, eu estou aqui em Minas Gerais, mas aqui você é uma referência para nós, é uma referência no Brasil todo, né? Nossa militância geralmente partilha ali seus twitters. Sempre eu vejo ali posições muito bem colocadas, ao curto e grosso, bem colocado, né? E acho que é isso aí, continuar nesse certo da história, né? Nessa, colocando o mandato à disposição das lutas populares. E nós, da UP, também estamos colocando o partido à disposição dos populares, né? Todos aqueles que estiverem nos assistindo aqui e quiserem conhecer a UP, ingressar na UP, me permita aqui, Glauber, chamar abertamente aqui as pessoas a se filiar, a construir esse instrumento, né? Nós precisamos ser, num país de 207 milhões de pessoas, né? Nós temos que ser um partido de milhões, né? Acho que esse é um desafio da esquerda, né? Esse diálogo concreto com milhões, né? Influenciar nos acontecimentos, dar rumo, é possível, acreditei. Não é só a Globo que tem que ficar dando a linha, ou o Bolsonaro, a gente só se defender, não. Vamos para o ataque também, quem diz que não pode, inclusive aprendendo com o futebol, o time que só se defende Vai tomar gol, vai pro saco, entendeu? Não dá. O melhor defesa também é ataque. Dá para contra-atacar. Um golpe pode ser derrotado. Lembrei, eles podem dar certo, podem vencer, mas nós também podemos. Nos preparemos, né? E muita segurança, porque a segurança não é só contra o Covid, não. A gente ninguém sozinho para ato. Quando eu falo de aumentar a organização, é muito nesse sentido, né? Se preparar, perceber o movimento no entorno, né? E se organizando cada vez mais. Olha, uma certeza que nós temos que ter que nós vamos vencer, entendeu? Historicamente, nós já vencemos várias vezes situações muito difíceis como essa. A gente tem como vencer. Então, meu caro, estamos aí à disposição. Quem precisar, estamos juntos nessa luta. Léo, que a gente tenha a capacidade de ampliar a relação para caminhar em conjunto, né? O PSOL, a Unidade Popular, e que a gente consiga que os nossos instrumentos, as nossas organizações tenham essa capacidade de entender a luta, as agruras do povo. Obrigado, meu irmão, mais uma vez, pela tua participação com a gente aqui na transmissão. Um abraço grande. Tamo junto. Até mais. Valeu, galera.